Ai meu Deus, a geladeira quebrou, não acredito não. Ai meu Deus. Ah, droga, vou ter que comprar outra geladeira. Cara, essa geladeira gela sua comida por 1.600. E aí? Cara, olha isso aqui. Gela sua comida. 1.100. Essa aqui, ó. Não, mas se liga nessa aqui. Ela gela sua comida. 1.700. Que é isso, cara? Promoção, ó. Gela sua comida. 1.400. Quero alguma coisa especial, cara. Ah, deixa eu te mostrar isso aqui. Essa aqui, ó. Top de linha. Top de linha. Se liga. Tem gaveta aqui, ó. Tá vendo a gaveta? Tô vendo. Essa gaveta. São a guarda... Não, se liga, se liga. Ela guarda suas carnes. Assim. Guarda assim. Bacon. Deixa eu ver aqui. Ela guarda bife. Uma variedade inúmera de carne, sabe? Mas guarda ovos. Não, calma aí, calma aí. Pode guardar meus ovos? Essa aqui. Guarda legumes. Qual que é legume? Mas legume que tu quiser, tu coloca aqui. Pronto, tá feito? Não, mas assim, eu queria alguma coisa que tivesse. Ó, você pega, coloca ovos aqui. Ó, um dia tu chega em casa assim. Ei, mulher, cadê os ovos? Tá na geladeira. Se liga, se liga. Cara. Ei, essa daí, viu? Fechado. Fechado? Deixa eu ver. Tá ótimo. Essa aqui já notou comida por 3 mil reais, velho. Ó, se liga, tua comida vai ficar gelada. 3 mil reais. Sim. Fechou, fechou. Mulher, cadê os ovos? Tá na porta da geladeira.